aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers. Eu vou jogar agora 18 Wheels of Steel Extreme Trucker 2. É um jogo muito bacana, é um jogo de caminhão, é um jogo leve. Este jogo, ele tem vários desafios para você fazer com caminhão em diversos lugares. Vamos dar uma olhada aqui agora? Bom, essa é a primeira fase, eu estava jogando. Eu tenho que levar a bicicleta até este ponto aqui, ó. Cadê? Acho que até mais ou menos não tá mostrando aqui. Mas eu tenho que levar bicicletas. Partida de La Paz, mercado. Eu tenho que levar até a barragem. Vamos lá então, partiu? Então vambora. Você que está chegando agora, se inscreva no meu canal, deixa aí o teu like, deixa também o teu comentário. E não se esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos. Tá aí o meu caminhão. Ele não tem marca nenhuma. Tá ali as bicicletas. Bora dar partida. Vou colocar aqui na cabine. Tá aí. Caminhão sem marca nenhuma. Não sei que marca é esse caminhão. Vamos lá então. Bora levar as bicicletas. Partiu. Bora. Essas estradas estreitas e perigosas. Preciso tomar bastante cuidado. Que aqui parece que é uma terra meio que sem lei, né? Os carros saem entrando. Virar com tudo aqui, vambora. Vamos lá, vambora, partiu. O caminhão é bem gostoso de dirigir, dá pra sentir um peso no volante. É bem legal. Eu ainda não consegui configurar as marchas. Câmbio, não consegui fazer nada disso, tá no modo automático. Peguei esse jogo agora, praticamente. Você que tem um PC fraco aí, com certeza vai rodar também, ele é leve. Vou ultrapassar, mano. Vou aproveitar que não tá vindo nenhum carro ali, eu vou ultrapassar. Cadê o mapa? Cadê o mapa? Ah, tá bom, vamos lá. Tá aí o mapa, galera. Eu dei mole, eu tinha que abastecer o caminhão. Passei direto na empolgação. Ai, caraca, mano, cuidado. Essa estrada é muito estreita. Espero não ficar na mão com a gasolina, né, cara? Com diesel, sei lá. Diesel, né, caminhão. A gasolina eu acho que não tem, né? Não tem, não. Ah, vai dar pra ultrapassar não, tá vindo um caminhão ali. Agora tá fácil, mas com certeza nas outras fases vai ficar muito difícil. Acredito eu, né? Acho que agora dá pra ultrapassar. Olha só essa estrada, mano. É muito estreito, eu vou tentar agora. Acho que eu não deveria fazer isso. Pode vir um caminhão ali na curva ali, já era, mas deu. Vambora. Tô preocupado com diesel, cara. Vai acabar, mano. Era pra eu ter abastecido logo de início, eu dei mole. Vou devagar aqui nas descidas.
quero causar nenhum acidente ou cair na ribanceira. A subidona aí. O volante treme. Tá tremendo agora devido a esse chão aí cheio de pedras. Tô chegando. Acho que vai dar pra chegar lá de boa. Gasolina, quer dizer, cara, toda hora eu falo gasolina, o diesel não vai acabar. Esse jogo é da mesma produtora do Euro Truck Simulator 2, do American Truck. Calma aí, eu tenho que entrar aqui, ó. Tem que entrar aqui. Cheguei. De boa, tranquilão. Apesar que eu vim correndo pra caralho. Cheguei. Muito bem. Devagarzinho. Aê, garoto. Consegui. Levei o quê? 24 minutos? Pontuação 113. Distância percorrida 9 metros. 9 metros não, nem sei. Vamos lá. Completei, galera. A primeira fase foi de boa, hein? Graças ao teu trabalho árduo, os teus colegas passaram a respeitar demais. És agora gringo! Agora eu sou um gringo!